buscar más. Salve galera, tudo bem com vocês? Estás aqui no canal do Virdum. Hoje é um dia bem especial aqui. Vimos a fazer pedal nas trilhas de Paranapiacaba. E olha o lugar chique e irado que achamos. Estamos aqui na trilha do trem. Olha só, fantástico. O dia está maravilhoso. A bike se está comportando muito massa. E vamos a fazer a foto que merece no lugar, né? Está irado. Gente, se inscreva no canal e vamos que vamos. Abraço. Marcha, você passa mesmo pedalando. É uma subida muito grande, vai. Marcha, frescura. Isso aqui é uma delicinha, cara. Não tem mais nada na vida. Já falei. Bom, milho seco. Claro, né? Nunca vi. Estamos bem na hora já. É. Galera, estamos bem cobertos de poeira, tá? Eu estou fazendo uma trilha aqui na Gravel Bikes. E fizemos a trilha toda aqui na Paranapiacaba. Chegamos até a ponte, ao começo da estrada. A GoPro não estava gravando. E é isso. Bom galera, estamos aqui fazendo mais uma trilha de volta. Estou fazendo uma trilha aqui em Paranapiacaba, indo a Paranapiacaba, tá? A gente chegou até o caminho da estrada e a GoPro não estava gravando, mas eu já estou voltando já. Que é o que eu achei da minha primeira experiência com a Gravel no caminho de terra. Achei legal, cara. Assim, uma das minhas primeiras cotações bem importante. Peniu muito, tá? Para fazer amortecedor da bike. A bike em boas condições. E use óculos, galera. Oh, aqui vai passando um carro do lado meu. Bem possível que ele vá levantar uma poeira. A poeira entra no olho, é meio chato.
usen óculos, no es frescura, no. Tan importante como usar capacete, usar luva, tenis, zapatilha com clipe. É bem importante, cara. Usem óculos. Eu já não aguento mais, já. Viu? Rinite, já. A marcha está passando muito bem, tá? Realmente estou curtindo o pedal. Não estou suado. Olha aí, bom. Foda. Né? Os caras gostam de lama, gostam de sujeira. Né? Isso aí. Do caminho aqui, estou vendo um pouco mais no meio, vou achar um lugar mais plano, tem muita pedra aí, pedra demais, aqui tá ótimo, né? Abraço a todas as pessoas que estão aqui, fieles no canal, e vamos que vamos. Um abraço grande, e hoje o rolê é diferente, é de bike.